Oi, Ana, beleza? Aí eu troquei o ângulo para ver se melhora um pouco. Olá, Érica, tudo bem? Aí, ó, tá vendo? Sexta-feira, e o povo vai estudar, ó. Tá vendo que público diferenciado que eu tenho? Vem estar pra rua bebendo, ó, vai estudar. E sim. Então, falar de gírias, mas tem tantas gírias, né? Esses dias eu tava pesquisando. Pesquisando não, tava assistindo uns programas japoneses. E tinha umas gírias que eu nunca tinha ouvido, cara. Umas gírias novas, de jovem. Só que é gíria bem jovem mesmo, sabe? 18, 16 anos e tal. Konnichiwa de... Boa noite, né? Aqui já. Tarde. Bom, levando em consideração que konnichiwa serve pra cumprimento, né? Então, tem tantas gírias que eu não sei... Chegou sim, eu nem comecei ainda, Diego. Vou começar agora. Eu até preferi começar um pouco mais tarde hoje e tal, de propósito. Bom, eu acho que eu já vou começar a explicar um pouco sobre gírias em japonês. Parar isso aqui. Bom, vamos lá. Boa noite aí para todo mundo. A gente vai aprender hoje sobre gírias. Gírias. Às vezes as pessoas pensam que no Japão não tem gíria, né? Que o pessoal lá é bem rigoroso, mas tem. E uma gíria que eu acho que muitas pessoas já viram é essa gíria aqui, ó, que chama Yabai. E ela serve para qualquer ocasião, particularmente. Tudo que seja assim uma coisa inusitada que aconteceu, alguma coisa que você fala assim, sabe aqueles momentos que em português a gente fala assim, caraca! Esse momento eles usam Yabai. Só que, tanto para coisas boas quanto para ruins eles usam Yabai. Porque, por exemplo, assim, se eu vejo um cara forte demais batendo em 15 pessoas, eu posso me referir àquele cara como falar assim, nossa, aquele cara é Yabai, hein? Dá pra usar nisso. Por exemplo, dá pra usar também, vamos ver aqui, exemplos reais, pra vocês terem uma ideia. Um carro rápido demais. A pessoa vê um carro rápido demais e fala, nossa, que carro rápido, yabé. A palavra é yabai, tá? Só que muitos pronunciam yabai e muitos vão pronunciar, isso no caso, mais jovens e homens, yabé, em vez de ser yabai. É como se viesse um E aqui. Aí eles falam assim, ó. Yabé! Quando acontece alguma coisa assim, sabe, meio que extraordinária. Não sei se tu chegar a esse ponto. Mas eles usam em tudo, cara. Tudo assim que acontece, assim. Tipo. Quando você tem um terremoto, o cara vai falar assim, ah, Yabé! Entendeu? Em várias situações eles usam Yabai. Eu acho que provavelmente você já deve ter visto isso aí. Se não viu, a partir de agora, depois que vocês decorarem isso aqui, vocês vão ver que. Vocês vão ver bastante
Bastante vezes os japoneses falam yabai. Em tudo, em desenho, em tudo praticamente. Yabai é muito usado. E tem o majde. O majde também é bem usado. E o majde é usado assim, por grande parte de pessoas, assim, independente de idade. Bom, pessoas muito senhores assim, talvez não. Que é o majde. O majde, ele significa assim, ó. O significado do majde é sério no português. A gente fala assim, é sério. Quando você alguma coisa, você fala, é sério. Eles falam majde, só que eles usam muito majde. Tipo, você fala assim, ah, eu tava voltando para casa, tomei chuva, me ensopei tudo, peguei resfriado. Você tá falando isso pro seu amigo. Aí ele fala assim, ah, majde. Só que o que muda são, às vezes, a pronúncia, o tom de voz que você vai usar em determinadas ocasiões. Então, tipo, ele fala majde, aí se ele pega e fala assim pra você, aconteceu uma notícia ruim, sei lá, nossa, agora eu vou ter que trabalhar esse mês, fazer 5 horas extra todo dia, vou ter que trabalhar até meia-noite todo dia esse mês. Aí, que é uma coisa que em teoria o cara fosse interpretar como negativa, ele ia falar assim, majde, sabe? Então muda o tom, até a fisionomia do rosto meio que se enquadra de acordo com a situação, né? Porque a gente demonstra tudo muito com expressões. Então, mais deles falam isso para várias coisas. Só muda o tanto que ele estica o E no final, a altura que ele vai dar nesse tom, de acordo com o acontecimento. Mas serve para muita coisa. Ou às vezes você está até falando num tom normal, não é nada surpreendente. Você está falando com seu amigo lá, qualquer coisa. Tipo, seu namorado está jogando videogame e você está comendo uma coisa que você pediu. Aí você fala pra ele, nossa, isso aqui tá uma delícia. Aí ele tá lá jogando e fala, ah, má de ideia. Então já é outro tom, sabe? Tipo, ah, é? Tipo, sério? Nesse sentido. Má de ideia. Isso aqui usa pra caramba. Esses dois, na verdade, as que eu vou passar aqui, todas elas usam bastante, cara. Então é de acordo com a situação. Mas, vocês sabendo disso agora, a partir do momento que vocês assistirem alguma coisa em japonês e que os caras falarem isso, você vai conseguir, acho que lembrar, né? Opa, já ouvi essa palavra em algum lugar. Depois que você já tiver essa, seja ouvido mais treinado de reconhecer as coisas que você já aprendeu, aí vai ficar tudo mais fácil, porque você vai ver eles conversando, você vai entender em que momento que eles estavam usando, ah, yabai, porque pode falar yabai, yabena, yabá. Tem vários tons, vários, vários. Vamos ver outra aqui. Chô. Chô usa pra caramba também. Chô. Sim, ó. Chô. Chô é pra. É tudo que é, tipo, muito. Muito. Então, tipo, top, sabe? Você fala assim. Esse carro aqui é top. Esse carro aqui é muito bonito, muito lindo. Aí o cara fala. Quando eu queria uma chô, kakoi. Eu como alguma coisa que é muito gostoso. Eu comi um bolo aqui e falo, nossa, que bolo delicioso. Eu falo, chou mai. Porque o mai também é uma gíria de gostoso. Porque gostoso em japonês é o ichi, tá? Mas eu posso usar isso, essa gíria junto com o ichi. Então eu posso falar assim, eu como alguma coisa e falo assim, uá, coré, chou ichi. Minha pronúncia tá um pouco estranha por causa do aparelho ortodôntico. Então eu acho que algumas palavras é muito difícil para eu expressar. Mas que nem o ishi é gostoso. Então o cara fala assim, ó, chô ishi. Tá muito bom, tá muito gostoso isso aqui, tá top. Isso serve pra tudo. Você vê uma menina mó bonita, linda. Você fala, nossa, que menina linda. Então, bonita é kawaii, né, em japonês. Então o cara põe chô antes do kawaii. Então ele fala assim, ó, chô kawaii. Puta, bonita pra caramba. Que gata, chô kawaii. Então você usa pra tudo, pra achar uma pessoa bonita, pra achar uma comida gostosa, pra achar um carro bonito, então ele é bem versátil, digamos assim, igual o Yabai. Chô usa muito. Chô, acho que é que às vezes as pessoas que não sabem muito japonês ainda, né, não conseguem distinguir que o chô, no que uma pessoa tá falando, é uma gíria, né? Então acho que faz parte de uma palavra. Vamos ver outras aqui. Olá, Tomie-san. Konbanwa, Genki. Ó. Vamos ver uma pimiô. Tem muitas.
Vamos ver aqui, ó. Pneu. Tem essa que chama bimyō. O bimyō, ele significa como se fosse mais ou menos. Como se fosse a mais ou menos. Tá? Então, por exemplo, você foi visitar um restaurante novo, você foi lá jantar num restaurante novo e falou para seu amigo lá: "Nossa, hoje eu fui comer num restaurante novo que inaugurou ali e tal." Aí ela pergunta assim pra você: "Tava bom? É top? Tava gostoso?" Aí a pessoa responde assim: "Ah, bimyō, bimyō é tipo mais ou menos, tá?" Então ela fala assim: "Bimyō é assim, ah, não sei não." Sabe quando a pessoa dá esse tom de que, ah, não sei não. Eles usam bimyō. Isso aqui também usa bastante, bastante. Numa conversa normal, assim, o cara contando uma história mesmo, ele usa o bimyō, assim, sai sempre. Então isso aqui também é bem importante vocês anotar. Bimyō usa pra caramba. Ah, bimyō da Coreia. O cara testa algum produto, qualquer coisa que fosse a situação que ele tiver meio assim, ah, não sei não, mais ou menos. Bimyō. E é essa pronúncia mesmo. Bimyō da. Esse daná que eu ponho no final é só pra dar uma ênfase no que eu tô falando. Tipo no português, quando a gente fala alguma coisa e coloca o né no final, aí você fala não sei o que, né, pra pessoa. Meio que para dar uma ênfase nisso, o né do Japão é a mesma coisa. E o daná, essas coisas também é a mesma coisa, tá? Só que torna a frase um pouco informal. Então, para falar desse jeito, você teria que falar com pessoas pelo menos da sua idade ou mais novas que você. Bom, no caso do bimyō, não, né? No caso do bimyō, dá para você usar em várias ocasiões. Mas nem todas as gírias aqui você pode usar com tudo e com todos assim. Entendeu? Porque se eu vou falar com pessoa mais velha ou pessoas importantes assim no Japão, já passa a ser um pouco falta de educação usar alguma dessas gírias aí. O Japão é muito rígido com esse negócio, né? Ah, Tomi-san, você tá no Nihon? Que você tá falando hoje é folga? E que você tá falando que é sábado, que é sexta-feira, você tá no Japão, né? Achava que estava no Brasil. Vamos ver aqui, ó. Ah, tem uma. Tem uma que eu passei ontem, uma palavra parecida, se eu não me engano, e ela é uma gíria, que é. Tem uma no Japão também que fala mechakucha. Mechakucha tem vários sentidos, né? Tem o mechakucha de bagunçado, tudo zoado. Como se fosse meio que um esculacho nesse sentido, mechakucha. Então, por exemplo, assim, vocês vêm aqui me visitar, entrando no escritório aqui e vê tudo zoneado, bagunçado. Aí vocês falaram assim, por exemplo, né? Ah, mechakucha daná. Lembrando que eu falo mechakucha daná no final, esse daná é só uma ênfasezinha que eu tô dando, tipo o né em português, tá? Só que nesse caso aqui ele não tá perguntando, ele tá afirmando, tá? Se ele fosse expressar isso de uma forma perguntando, tipo, oh, tá uma bagunça aqui, né? Tá uma bagunça aqui, não? Aí seria outra coisa, seria mechakucha daí, né? E ele ia pôr o né no final, tipo a gente. Mas, ó, me tinha que tá falando, puta, tá tudo zoado aí, tudo bagunçado. Só que lembra que o mete a gente usa pra tudo que é bastante, né? Ah, mete hoje, mete o mai, a gente usa o mete. E tem a junção dos dois. E o mete tchau tchau já vira isso que eu falei pra você. Só o tchau não tem, né? Mas tem só o mete que se usa sozinho. Ah, mete alguma coisa, mete bonito, mete gostoso, mete rápido, mete quente. O cara põe a mão no gelo e fala, Kore mete tsumetai na. Puta, isso tá frio, tá gelado pra caramba, hein? Põe mete pra dar essa aumentada na coisa. E eu sempre, isso aqui a gente fala, é informal,
Mas é um informal que se usa bastante no Japão. Então, vocês vão ver muito, cara, em desenho, qualquer coisa, em japonês, os caras falando daná. Não sei que lá, daná, daioné, daioná, um monte de coisa. Que na verdade é só uma tipo, pra ver se você vai concordar ou não. Né? Tipo, daioné, o cara tá. Ele tá afirmando que ele gostou ao mesmo tempo querendo saber se você concorda. Ele tá falando daioné pra você. Por isso que pronúncia, às vezes, onde a gente enfatiza ou não, também isso dá diferença, né? Na hora de falar, né? Vocês já sabiam alguma disso aqui? Deixa eu diminuir a tela aqui, ó. Não consigo. Ohayou. Se eu morei no Japão, eu morei sim, ô Tomie. Morei um tempão. Eu fui pro Japão com 8 anos estudar aí. 8, 9 anos, por aí. Aí eu fiz o Shogakko aí no Japão. Me formei, né? Fiz o Sotsugyo tudo. Aí depois eu vim pro Brasil terminar o colegial aqui. Depois fui pro Japão de novo. Ô, daí deu, daí, Marcos. Dá tempo. Ixi, eu morei em tantos lugares aí no Japão, ó. Quando eu fui estudar, eu fui pro estado de Gunma. Gunma. Aí eu morei em Oizumi. Uns 4 anos, 5 anos em Oizumi. Depois eu morei. Depois fui pra Aitken, né? Aí morei em Nagoya, morei em Takahama, em Nishio, em Handa, em Ogakien, em Kariya. Vários lugares eu morei. Vou falar todos os apartamentos que eu já morei na minha vida, eu não consigo nem lembrar. Toyama? Toyama, eu nunca fui pra Toyama, acredita? Toyama, eu nunca fui. É, tem brasileiro bastante aí em Toyama, né? Eu já ouvi falar mesmo. Interior de Toyama? Mas acho que não ganha de arte, hein? A arte ali tem brasileiro pra caramba, com uma. Ó, vamos ver outra pronúncia aqui. Ah, essa daqui, ó. Saiko. Saiko. Saiko significa top. Tipo, quando você está muito feliz com alguma coisa. Passei num concurso público. Aí o cara, Saiko! Sabe? Saiko! Sei lá. Ganhei uma passagem para ir pro Japão. De graça. Saiko! Nesse sentido, Saiko! E eu posso pôr o daná no final também. Que nem eu tava falando com a outra. Se eu quiser fazer, Saiko, daná! Tô falando, nossa, que top, hein? Tá? Saiko! Isso aqui usa muito também. Saiko daná. Em tudo que você gosta assim, que você achou que foi da hora, nossa, que bom, essa sensação de nossa, que bom, que top. Saiko. Você já conhecia essas daí? Vamos ver aqui, ó. Ah, tem o Zai também, ó. Vou passar o Zai aqui, ó, pra galera ver. Usai. Usai. Usai em japonês é uma pessoa insuportável, irritante. Irritante. É usai. Usai, por exemplo, eu tô aqui, aí eu tenho um cara ali que eu não gosto dele, é um cara chato, irritante. Eu pego e comento assim com meu amigo, por exemplo, Aitsu usai na. Aitsu, ah tá, Aitsu, já vou pôr aqui antes que eu esqueça também. Aitsu também é uma gíria. Assim já fica mais fácil o entendimento aí. Mas enfim, usai é pra isso, Aitsu usai na. Anoshito usai, ó. Por exemplo, também, que situação que dá para usar usai, sem ser nessa. Tô voltando para casa do serviço num dia cansativo, que eu tô quebrado, aí começa a chover. E você tá sem guarda-chuva, sem nada, sem sol pra todo. Aí é uma situação que você fala, putz, que saco, meu, né? Em português seria. No japonês usam usai. Ah, me dá na. Como na toquinha, amiga, furando da usai na. Tipo, numa hora dessa vai chover, usai na. Como de caminhar, me fui no meu carro. Zena.
E outra coisa que é importante vocês aprenderem e anotarem aí, que, não sei se vocês repararam, por exemplo, o Yabai, que eu ensinei agora há pouco, eu não falei que a gente pode, os jovens principalmente, usa trocando o final por E, em vez de falar Yabai, fala Yabé. Esse E aqui que eles usam no final, usa para várias coisas, de um jeito informal, lembrando bem. São vocabulário mais de jovens. Eles usam, mesmo jeito que eles trocam o ai no final, yabai por yabé, eles usam isso para isso também. Então, para tudo. Na verdade, para tudo. Para deixar mais informal ainda, ao meu ver. Então, o usai, que você fala, putz, esse cara é chato, irritante, meu. Nossa, não estou usai. Eu posso deixar mais informal ainda, pô, no, trocando isso aqui por ei, o zé, assim, ó, dois zé, vá. O zé. Aí tu zé, na verdade é um usai, só que eles põem o e no final. Em qualquer coisa. Por exemplo, aí tu. Então já anotou aqui, ó, que usai é irritante, chato. Em uma ocasião que você tá, puta que saco. Você tá lá no rancho do seu tio pescando, aquele monte de mosquito te pegando. Você putado da vida, você fala, usé, na coré. Entendeu? Nesse sentido aí. Olha eu já aqui, ó, tô igual um ator da Globo aqui. Olha, cara, fui no banheiro e não fechei o zíper, que mancada. Usai. É, já ouviu esse usai aí já? É que usai eu não ouvi. Mas usai mesmo. E o Aitsu? Aitsu é você. Ah, não. Aitsu é ele. Só que é um jeito bem informal. Vou falar, Aitsu, é aquele cara, aquela. Você está apontando para alguém, Aitsu, aquele. Aitsu, isso é bem feio de falar, tá? Então, Aitsu é um jeito que é ele. Pô, aqui, ó, ele. Só que bem informalzão mesmo, isso aqui. Bem informal. Aitsu. Nunca o cara vai falar Aitsu e uma coisa boa depois, em teoria. O cara vai falar Aitsu. Sempre que você vê alguém falando Aitsu. É porque ele não gosta daquela pessoa ou é de uma, tá expressando de uma forma ali bem negativa. Isso aí. Aitsu. Não sei se vocês já ouviram já Aitsu. Alguém já ouviu Aitsu aqui? Olha, é mó lag meu PC. Eu venho aqui olhar e. Aitsu. Vamos ver mais o que tem aqui, ó. É, Aitsu. Osasco também, né? Aitsu. Vocês nunca ouviram Aitsu? Ah, e tem um outro jeito de falar. Ah, e tem um outro jeito que é de falar você em japonês. Isso aqui é ele, né? Mas tem um jeito de falar você em japonês bem informal, que é. Eu já acho que eu já até passei já em alguns vídeos aqui. Que é omae, que significa você. Omae. Só que é um jeito muito feio, tá, de falar. Se você fala isso com um japonês do nada, o cara já é motivo pra ele. Assim, queria até discutir com você, de tão feio que é usar omae para chamar alguém, omae. Porque aqui em português a gente fala assim, aqui em português só tem você, né? Senhor, senhora, você e você. Não tem outra coisa. No Japão tem vários, tem anata, tem anta. Que anta é você. Mas é tão trocadilho que você é anta, mas anta em japonês também é você. Omae é você, anata é você. Eu passei isso acho que ontem. Então, o mai é um jeito muito feio de se referir. É nível Aitsu, desse nível de palavra informal, né? Na verdade, é até mais que informal se for ver isso aqui. Chega a ser quase que uma ofensa mesmo. É uma ofensa no Japão isso aí, né? Ó, tem uma aqui, ó. Kibishi também, essa. O mai. É, tem omae. É, que eles põem o E no final, né, Tomia? Mas omae. Eles falam bastante no Japão, né? Deve empresa assim, você tá trabalhando, fez uma cagada e tal. O chefe, né, o Hancho, o Kakarichô, chega em você e fala, omae, não me atenda, ó. Eles falam, né? O que que você tá fazendo? Só que omae é bem radical mesmo. Omae doi, o Marcos aí, ó. O Mari, doi? É, eu vou pôr a.
Ridoi agora aqui. Já que você tocou no assunto, Ridoi também é uma. Ridoi é como se fosse assim, em português, um cruel barra insensível. Cruel, sei lá, é isso, um cara cruel, insensível, que doi. Então no Japão, assim, sei lá, você vê um amigo aí, faz tempo que você não vê, aí ele chega e olha pra você e fala assim, nossa amiga, você tá gordinha, né? Aí a mina, suponhamos que ela engordou mesmo, mas ela fala assim, ah, que doi, né? Ah, que doi, tipo assim... Nossa, que mato você é, né? Que cruel, que insensível. Usa Ridoi. O Marcos tava ligado, né, Marcos? No Ridoi, né? Ah, Ridoi na. A noite do Ridoi na. É uma pessoa cruel, é uma pessoa. É. Insensível. Ridoi. Boa. A gente fala que tem muitas, mas a gente acaba não lembrando de todas, cara. Engraçado. Ridoi, Ridoi. Vamos pôr aqui, ó, Asaço. Asas. Ó, o asas. Você já sabia dessa, Marcos? Não, ainda bem, tá certo. É, serve como crueldade também, é isso aí. Na verdade, serve pra vários, em vários sentidos, né, o Ridoi. O asas, você conhecia asas? É uma coisa, acho que bem assim, tipo, da galera que mora no Japão mesmo que conhece essas asas. Asasu, ele é obrigado, que ele vem do arigatou gozaimasu. Porque assim, de fato, eu também acho que o arigatou gozaimasu, mano, é muito comprido. Uma pessoa que tá aprendendo japonês de cara, eu já falo arigatou gozaimasu pra... Olha o tamanho da escrita, pra falar, escrever arigatou gozaimasu. E o Japão, tudo eles agradecem, então imagina toda hora assim, ah, arigatou gozaimasu, arigatou gozaimasu, arigatou gozaimasu. Eles falam asas, asas, asas. Porém, isso aqui é bem informal também. Lembrando muito bem disso aqui. Isso aqui é bem informal e você não vai ficar usando isso com as pessoas. Vocês que estão aprendendo japonês agora, é muito importante vocês saberem isso aqui, porque se você está assistindo alguma coisa, você vai entender o que está acontecendo. Asas, por exemplo, os japoneses, eles geralmente são muito, muito educados, mas, por exemplo, assim, você vai num bar lá, o cara tá te servindo lá, comida lá, o garçom, você fala asas, senão a gente fala obrigado quando o cara traz as coisas pra você, você pode falar asas. Ou, tipo, você vem trabalhar de manhã na empresa, tem a galera que trabalha com você ali, tudo mais ou menos da sua faixa etária ali, você pode chegar nisso e falar asas, asas, que isso aí serve pra bom dia também, serve pra bom dia. Que o bom dia é o Ohayou Gozaimasu. Então, eles usam o asas tanto para bom dia, ainda bem que eu lembrei agora, quanto para falar obrigado. Então, ele fala asas, tipo, arigatou gozaimasu, bem cortado, então ficou asas. E o bom dia, que é o Ohayou Gozaimasu, eles também falam muitas vezes osas, osas. Tipo, não tem uma coisa certa, meio que termina com um, começa com oi e termina com um tom de su no final. Asas, obrigado. Quem tem arigatou gozaimasu. Então, asas, ó. Vocês sabem que serve tanto pra bom dia. Só que isso aqui, cara, por exemplo, uma mulher que tá assistindo isso aqui agora, até desconsidera essa informação. Porque nunca vai sair da boca de uma mulher a falar asas pra alguém. Mesmo sendo uma amigona dela, sendo a irmã dela, é um linguajar mais masculino. Esse asas, tá? A mulher não fala essas coisas. Pelo menos todas que eu conheci, né, no Japão. Isso não é uma coisa que normalmente vai se falar. É exatamente isso, Marcos. No Japão, mais ou menos, qualquer coisa que vem com asas, assim, tá valendo. Não, não é bem assim, tá, gente? Tô só brincando aqui. Ó, vamos ver uma outra aqui. Kimoi. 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 Kimoi é tipo credo. É tipo assim, ó, credo, nojo. Nesse sentido. Qual que você nunca ouviu? Ô, Tomiya-san. O Kimoi é tipo assim.
Eu lembro bastante, por exemplo, assim, ó. Tem duas. É até coisa de japonês mesmo. Tem duas estudantes ali sentadinhas no banco da praça. Aí vem um velho lá, tipo assim, querer cantar elas. Aí uma fala assim pra outra: Nanda konojin chan, kimoi na, kimoi. Tipo assim, nossa, credo aquele senhor, que nojo. Nesse sentido. Que mais que a gente usa kimoi? Cara, é pra tudo quanto é coisa que for nojenta. Você vai usar kimoi. Kimoi não tem muita diferencial, não. Só que assim, ó. Tem várias formas que eles. Por exemplo, é kimoi, né? Você vai ver a gente falar assim, kimo. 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 Tipo, como se tivesse um N aqui também. Kimo. Kimo. Então, decora. Kimo. Kimo. Kimoi. Tudo a mesma coisa. Credo, nojo. Essa expressão de credo, nojo. Kimo. Ah, você viu isso aí no Kenny Filme, Marcos? É, usa kimoi, tá vendo? Bom da galera que é bem fã mesmo das paradas oriental, assim, né? Dos anime, desenho, a galera já sabe bastante coisa, né? Eles já... Por isso que é importante, né? Assistir as coisas, que aprende, cara. Quem não falar aprender com anime, não dá pra aprender, ficar aprendendo japonês com anime. Eu sei que muita gente aprendeu muitas coisas com anime, lógico. Porque você tem que aprender o japonês correto, e no anime é um japonês bem informal. Sou Naio, sou Nara, várias coisinhas assim. Que é usado no dia a dia e tal. Só que você tem que saber os momentos que você pode usar aquilo, com quem você vai usar aquilo. Então é importante, acho que, você aprender o japonês, começar a aprender, entender o japonês real mesmo no dia a dia. E aí, quando ela assistir o anime dela, ela vai captar várias coisas. Porque, tipo assim, tem um filme que você, Yabai. O cara vai falar, aí você, tá, você falou, sensei lá, o Maurício falou que é Yabai, situação de. Caraca, porra, putz, caramba, meu, nossa! É yabai. Tanto pra coisa negativa ou positiva, é yabai. Tipo, lembra que eu falei que é yabai? Aí você vai ver às vezes o cara falando no filme, yabé! Aí você vai falar, não, sim, você falou yabai, então yabé é outra coisa. Não, também é a mesma coisa. Ele só deixa mais informal ainda, colocando esse e esticando no final. Não importa como termina aqui, ó, yabai, yabé. Tsuyoi, um cara forte, tsuyoi, tsuyé. Tipo, uma coisa que tá gostosa, uma gíria pra falar que alguma coisa está gostosa é umai. Umai. Então, aqui, o umai no Japão também é uma gíria, de tipo assim, gostoso, né? Gostoso, alguma comida gostosa. Umai. Opa. O certo é umai, tá? Só que eles falam assim, uma. Umai. Mena, coré. E até no umai, eles colocam também no final, ue, que nem eu falei. Umenakore. Nossa, esse lanche. Umena. E outra. Lembra que eu ensinei o mecha? Eu posso ainda unir os dois, que é alguma coisa que eles fazem muito também, que é mecha. Seria, ó, seria mecha umai. Aí eles falam mecha umena. Umena. Ainda pode. Mecha ume, coré. Então ele usa duas gírias numa vez só. Pode usar mecha umai na, mecha alguma coisa. Esse mecha eu posso usar ele atrás de várias outras gírias, porque ele só aumenta o que eu vou falar depois. Putz, esse negócio é ruim pra caramba. Eu vou falar mecha mazui. Quero falar que é gostoso pra caramba. Mecha umai. O carro é rápido pra caramba. Mecha haiê. O certo é haiai, tá? Quer falar que tá lerdo? Mecha osê. Que na verdade é osoi. Mecha osoi. Só que eles põem o cê no final. Isso mais jovem. Quando a pessoa já vai dar mais normal, mais madura, não vai ficar falando ponoê no final. Ela vai falar do jeito que é. A mecha umai desu né. Mecha umai né. Aí já fica um linguajar mais casual, tá? Nem informal e nem formal demais. É um vocabulário mais casual no dia a dia.
Mechakucha. É isso aí, ó. Mechakucha. Não, então, tem o Mechakucha também. Lembra que eu falei? Ah, é que eu não sei se você pegou, Marcos. O Mechakucha. O Mech, eu posso pegar atrás de qualquer outra coisa que eu quiser. Eu ponho o Mech antes de qualquer outra coisa. Eu tô engrandecendo aquela coisa que vai vir depois. Agora, o que você está falando aqui, mechakucha, eles usam, que nem eu passei agora há pouco, mechakucha é de bagunçado, né? Nossa, tá tudo bagunçado aqui, tá tudo zoado aqui. Mechakucha da nakora é tipo de tudo de qualquer jeito. É mechakucha. Às vezes ele até fala assim, ó, mechakucha na shitodana. Puta, você é uma pessoa, mechakucha, hein, meu? São um cara tudo bagunçado, desorganizado. Mechakucha. É isso aí, cara. Mechakucha. Vamos ver se tem outra aqui, ó, pra gente aprender. Mendokusai. Já ouviu essa, Marcos? Mendokusai? Mendokusai. Já ouviu essa? Ei, Marcos, já viu? Mendokusai. Que também. Eu posso trocar o ai aqui no final. Esse ai aqui no final. Lembra que eu posso trocar se for homem mais jovem. Mulher também, mas bem mais jovem, né? Por dois e aqui. Em vez de eu falar mendoksai, eu falo mendokse. Mendokse. E posso pôr o na no final ainda. Mendokse na. Tá? Esse na no final, que é uma ênfase que eu dou no final da frase, uma. Usem. Qualquer coisa quase que eu quiser, eu posso pôr ensinar. Deixa um pouco informal a frase, mas eu posso pôr em quase qualquer coisa, praticamente. Praticamente em tudo. Você usa toda hora? É, da hora. Ó, mendokusai. Japonês usa bastante isso aqui. Então eu posso falar mendokusai. Mendokusai, e só mendokusai. Mendokusai em japonês significa. Alguma coisa chata, sabe? Tipo assim, ó. Sei lá. Fala assim pro teu filho, você fala assim pro teu filho, ó, vai jogar o lixo lá pra mãe, vai tirar o lixo e jogar lá na lixeira lá fora. Aí ele tá jogando videogame, você fala, vai, não deixa jogar o lixo lá fora, aí ele pega e faz, tipo, que saco, sabe? Aí é mendokusai, tipo, mendokusena, tipo, mendokusai, ó. Ó, hoje você vai ter que ir pra igreja. O moleque, ah, mendokusai, ó. Sabe? Nessas horas que usa o mendokusai. Mendokusai, mendokusai na. E eu posso pôr na em tudo, lembra? Mendokusai né, mendokusai na, mendokusai desu né, mendokusai desu yo né, tá? Desu né, desu yo, tudo desu, desu yo, ops, desu yo né, tudo isso aqui, sou, desu né. Isso aqui, ó, sou desse, né? Sou da, né? Sou da, né? Tudo é uma. Eu tô afirmando uma coisa querendo saber se você vai concordar. Sabe? Nessa situação. Então vocês aprenderam já o mendokusai? Eu sabia mendokusai, Marcos? Putz, esqueci aquela sua. Ô, Marcos, na hora que eu li aquela dúvida que você mandou pra mim lá no privado, eu tava na rua, cara. Eu tinha acabado de parar o carro, eu cliquei para começar a ouvir e já saí andando e eu não vi ela direito. Eu falei, vou deixar para ouvir depois, mas aí eu tinha que fazer a live da gíria que eu prometi pro pessoal. Se quiser mandar ela aí de novo, o meu celular tá fazendo a live. Aí o notebook aqui eu tô usando para ver a mensagem de vocês. Deixa eu ver mais vídeo aqui em japonês. Ó, se tiver alguma sugestão, pode mandar aí, ô Marcos. Mendokusai. Sayaku. Sayaku usa bastante, hein, cara. Só que tem aquela questão também, né? Eu não sou mais jovem, né? Eu esqueço que os anos se passaram e hoje eu não tenho mais 19 anos que não tinha no Japão. Então as gírias mudou, o vocabulário muda, tem gírias novas. Ó, tem umas que eu tava olhando aqui que eu não sei o que significa. Falei, cara, que gíria é essa? Mas é gíria assim, de garoto de 12 até seus 16 anos, 17. Então, eu não conheço a galera dessa idade no Japão, ficou meio por fora.
das Ilhas Novas. Faz tempo que você está no Nihon, Tomie-san? Faz tempo que está no Nihon? Vamos ver Saiyaku. O que é Saiyaku? Saiyaku é o contrário de Saikou, que eu passei agora há pouco. Não sei se o pessoal está prestando atenção, mas passei o Saikou. Saikou é tipo, nossa, que top, que massa, que da hora. O Saiyaku é o contrário disso. Que merda. Tipo, que droga, não acredito. Nossa, putz. Sabe essa sensação? Saiyaku. Então eu poderia pôr aqui. Tipo assim, sei lá. Que saco! Poderia pôr. Que. Aqui, ó. Entendeu? Que merda! Que saco! Saiyaku. Tipo assim. Você tava esperando alguma coisa boa, sei lá. Comprei um. Vestido novo para ir no baile nessa noite. O vestido era para ter chegado ontem e o correio te mandou mensagem falando que só vai chegar semana que vem. Aí você não fala, putz, que merda, mano, não acredito. É Sayaku. Sayaku! Tá? Usa Sayaku. Muitas mulheres você vê falando Sayaku. Sayaku! Sayaku da yo! Sayaku da na! E Sayaku! Nesse jeito que eu falei aqui. Quantos anos você tem mesmo, Marcos? Ah, eu já sou tiozão, né, cara? Você é o mais novo da live. É, normalmente molecada nova quer saber de bagunçar e não de estudar. Isso é um diferencial. Você deveria se orgulhar por isso. Não, não, pessoal. Cara, pô. Sexta-feira, ó. 10h40, podia estar pra rua aí. Tá estudando. É isso aí, cara. Saiyaku. Ah, tem 19? Aí, Marcos. 19 anos. Jovem, jovem. Bem jovem. Vamos ver. Mendoksai, Saiyaku. Mecha. Hidoi. Será que tem mais alguma aqui pra passar de gíria? Cara, não tô conseguindo lembrar mais dele agora. Bom, lembrando que tudo quanto é palavra que eu trocar o final por E, que nem eu tava explicando, deixa a palavra bem feia. Até uma palavra que não é a gíria, ela passa meio que ser uma, digamos, meio que uma gíria. Tá? Então se eu vou falar assim. Sei lá. Kusai, que fedor. Eu falo, kusena. Eu tô, tipo, dando uma ênfase mais negativa ainda naquilo. Kusena. Sabe? Então tem que tomar cuidado depois que usar o E no final. O Maji, o Honto. O Maji eu passei, o Honto não. Mas o Honto. É. Ô, caramba, esqueci em japonês sem querer. Ó, o Honto. Honto é exatamente. Verdade? Porque a palavra Honto no Japão, eu nem considero isso como gíria, Marcos. Porque assim, o Honto, ele já é verdade. A palavra Honto em si é, significa verdade. Essa palavra aqui, o significado do honto é exatamente verdade. Então, isso aqui é igual bem bom no português, eu acho, assim, porque o cara tá falando alguma coisa pra você se falar, ahonto. Depende da cara, né? A pronúncia também. Ahonto, ahonto desse cara, ahonto, ahonto. Sabe? Tem várias formas de fazer isso aqui. Então, é literalmente verdade. Você fala, nossa, cara, eu. Sei lá, qualquer coisa que você quiser falar. Ganhei um carro de presente. Ahonto! Sério? Verdade? Não é nem sério, verdade.
Agora, o Madidê, que é tipo, é sério? O Madidê que eu passei lá no comecinho da live, ele eu já considero uma ergilha mesmo. Mas o Rondô é a palavra de verdade mesmo, assim, tipo, faz jus ao que ela fala. Dezenove anos? É, fui eu. Você é jovem, cara. 19 aninho. Cara, essa idade aí eu lembro. Eu tava em Tóquio, numa idade dessa aí. Na balada, pra falar a verdade. Ó, deixa eu ver, cara. Qual mais que eu ponho aqui? Por exemplo, ó. Falando de Ronto, vou te dar uma. Sofre um pouco no trabalho? Então, estuda para não ter que sofrer no trabalho. A vida vai mudar. Ó, Marcos, especificamente já que você comenta do Ronto, Paulo Ronto, como eu acabei de falar, é verdade. Quando vou perguntar para a pessoa, é verdade? Ah, é verdade? Quando você conta uma coisa para alguém, o cara fala, ah, é verdade? Tá? O normal, digamos que o formal de se falar assim, é sério, é verdade, é conto desse cara. Todo mundo sabe que o K no final é uma pergunta. K, tudo que vem K no final é uma pergunta. Porque se eu esconder esse K aqui e falar só conto desse, eu estou afirmando que é verdade. Simplesmente isso. Essa frase aqui está assim, conto desse é verdade. Se eu ponho K, conto desse K é verdade, vira uma pergunta. Se eu nem quisesse usar isso aqui, se eu nem quisesse usar isso aqui, não precisa, porque já está aqui. É verdade e já é uma interrogação esse K aqui. Beleza? Olha como tem diversas maneiras que eles usam no dia a dia, no linguajar do dia a dia, não estou falando de dicionário, tá? Dicionário também tem isso, mas isso aqui é uma coisa do dia a dia mesmo. Você vai ver o japonês falando se você for para lá. Então, em vez dele falar assim, ó, arronto desse K, ele pode falar assim, arronto K. Daqui para baixo é tudo informal, tá? Rontoká, a gente pode falar, Rontoká é uma pessoa assim que normalmente ela é acima de você de idade, ela pode falar assim para você, Rontoká. Aí tem o Rontoni já é mais assim, Rontoni, tipo, verdade mesmo? Até nessa emoção que eu tô tentando passar para você, nesse sentido, é verdade mesmo? Rontoni também é pergunta. Tudo isso aqui é a mesma pergunta. É verdade, só muda o jeito de falar. Mas é exatamente o mesmo sentido. Honto desu ka? Ah, honto ka? Ah, honto ni? Honto ka yo? E tem o kayo que põe no final. Honto ka yo? É sério mesmo isso, meu? Tipo, nesse sentido mais espojado, assim. Honto ka yo? Ah, honto ka yo? O honto ni já é aquele mais sentido assim, ah, honto ni? Será que vocês conseguem perceber o que eu estou tentando passar? O Rontoká já é um cara. Você está falando pro teu pai, por exemplo, você fala, nossa pai, hoje eu fui jogar bola e fiz 5 gols. Aí teu pai tá lá, o pai fala, Rontoká. Tipo, ah, verdade? É mais nesse. E o Ronto desse cara é o mais usado. Todos são usados, né? Depende com quem você tá falando. Mas o Ronto desse cara é o que todo mundo aprende, né? Ronto desse cara, que é o mais formal. Mas. Em desenho, anime, essas coisas, você não vai ver os caras ficar falando ronto desse cara, não. Você fala ronto ka, ronto ni, ronto ka yo. Tá? E tudo isso aqui eu posso trocar pelo madi. O madi que eu falei aquela hora. É só eu apagar esse ronto aqui, ó, daqui, ó. O resto continua aqui. É só eu pegar e pôr aqui agora, assim, ó. Era o ronto que tava aqui, né? Agora eu pego e põe o madi. Eu ensinei no começo da aula, não sei se você tava aí. O Marcos, no caso. Ó. Tudo isso aqui. Por isso que parece que é difícil, mas não é. Lembra que estava escrito Rontoni aqui? Ronto desu ka, Ronto ka, Rontoni. Eu posso trocar pelo Madi. Lembra que o Madi eu ensinei que Madi é sério? Sério mesmo? Acha? Acha? Sério? É o Madi de. Madi. Ó. Madi desu ka. Eu posso usar o Madi, que é uma gíria, deixando ela meia formal. Dá para fazer ela meia formalizadinha. Madi desu ka? Madi desu ka?
マジですか。移転？マジか。マジか。você está falando mágica, né? Não, mágica. E tem o Magini. Magini. Esse aqui, ele parece não combinar, mas muita gente usa. Magini também. E o Magikaio. Esse aqui eu acho que usa bem mais, eu acho, tá? O Magikaio, pelo menos na minha época, né? Magikaio. Tudo isso aqui é tipo, é sério? Tudo isso aqui é sério? Sério? Magikaio, magi desu ka? Magika. Do mesmo jeito que dá para fazer com outras coisas também. Tá vendo? Vocês têm que aprender um pouquinho do japonês informal. Saiko no kao. O que é saiko no kao? Saiko no kao é um rosto top. Ao pé da letra é isso. Saiko no kao. Um rosto top. Seria isso que eu entendi. Ô, Yasumi Marcos, você acorda cedão, né? É, daqui a pouco eu vou acabar a live também. Ô, mano, boa noite. E até o próximo evento. Quando você for falar assim, um rosto top, é saiko na kao. Aí você não vai pôr a partícula no, saiko no kao. Você vai pôr saiko na kao. Tá? Quando você falar que alguma coisa é saiko, você vai ter que usar o na. Saiko na kao. Beleza? Saiko na kao. É isso aí. Saiko. Vamos ver mais coisa aqui. Ó, vamos pôr, vou dar uns exemplos da frase umai aqui, ó, que é gostoso. Umai. Aí eles podem falar. Aqui, ó, vamos ver mais uns exemplos aqui de umai, ó. Por exemplo, o umai é uma gíria que usa para falar que alguma coisa está gostosa, que está muito bom. Só, nossa, que delícia que tá isso aqui. Mas o umai, eu deixar ela, que no caso os jovens, vamos dizer assim, que é mais molecada, ele vai falar assim, ó, o umai, ele vai falar, umai na. O mainá não é só de molecada, não. O me é mais jovem que usa, mas esse aqui, ó. O mainá. Nossa, é bom isso aqui, hein? O mainá. O me. Ele fala assim, o me é mais jovem que fala. Nossa, que top. O me. É tudo o mesmo significado. O mená. Também. O mená. Vocês podem também falar assim, ó. O maioné. O maioné. É bom, né? Umasugiru, tipo, é bom demais. Passou de bom, né? Umasugiru, é bom demais. Então, tudo isso aqui, resumindo, é a mesma coisa que o oishi. Oishi desu. Significa, o oishi significa gostoso. Só que a palavra certa, né? Oishi, gostoso. Aí eles inventaram a gíria, que é o mai. E fala, o mai na, o me, agora, detalhe, no oishi, eu não posso colocar o e. Eu não falei que no mai, por exemplo, eu posso trocar por dois e, o mai, o me, né? O me. No oishi eu não posso falar oishé, isso não existe. O oishi é só oishi mesmo, beleza? Esse ne, na, eu só coloco nessas gírias aqui. Oishi. Oishi, lembrando, não posso trocar por é, igual eu falei, que dava para fazer em todas. Beleza?
importante, né, passar. Mazui, Madi. Isso aqui, ó, significa ruim em japonês. Mazui é ruim. Madi já é gíria. Madi é a gíria de ruim, né? Porque no Japão, oishi se fala, gostoso se fala oishi. Quando não é gostoso, você fala oishi kunai desu. Você troca o final pelo kunai desu. Kunai desu. A gente fala oishi, aí você fala oishi kunai desu. Tudo que eu ponho kunai desu, eu tô falando que não é bom. Só que muitos, em vez de falar oishi kunai desu, eles falam mazui. Ah, これ, mazui? É agora como? Mazui, これ. Tanto para coisa que ele comeu, ele pode falar mazui, tanto para situações ruins. Por exemplo, o cara tá apertando o parafuso ali todo delicado, o parafuso cai lá no meio de uma caixa com um monte de parafuso. Cai lá no corpo. Aí ele, Madina! Tipo assim, puta que ruim. O que a gente usaria no português? Nossa, que saco. Eles usam Madina. Só que em vez de falar Mazuina, ele fala Madina. Entendeu? Quando acontece alguma coisa negativa, não vai falar que assim, puta, tá ruim, hein? Aí ele fala, Mazuina, Madina, Madi. E tem o Mecha Madi, que eu posso usar os outros dois juntos, que é o Mecha conhecido naquela hora. Então, Mecha Madi. Puta, ruim pra caramba. Péssimo. Puta, horrível. Põe o Mecha. Que quando eu ponho o Mecha, eu enfatizo muito mais o que vai vir depois, que é o Mazui. Então, se eu tô falando Madi, que vem do Mazui, que é ruim, e eu ponho o Mecha antes, fica muito pior do que ele já seria, entendeu? Nossa, que ruim! Puta, tá ruim pra caramba! Tá horrível! Então você põe o Mecha. Tanto pra usar pra bom, ou qualquer coisa. Eu não falei aquela hora, o Mecha eu posso pôr ele em qualquer situação antes do que eu quero falar, que ele já vai aumentar isso daqui, o que vem depois dele. Tá? Isso é pra tudo. Tá bonito, feio, gostoso, ruim. Tudo que eu pôr o Mecha, essa gíria, eu tô aumentando a potência dela, né? Estou enfatizando mais ela. Vamos ver o que mais. Então, vou passar aqui, ó. Deixa eu ver que hora começar. Vixe, gente, é 11 horas. Pedi parar a live. Ó, eu vou passar mais a última aqui. Vamos ver aqui, ó. Uma gíria de essa gíria aqui, ela é bem. Isso aqui, ó. Corá! Essa aqui, ela é bem feia, assim. É uma gíria que eles usam numa discussão. Então, quem assiste anime, tenho certeza que já viu no momento do cara ir atacar o cara, ele soltar um especial, ele corá! Dá esse grito, corá! Esse corá, em português, seria tipo assim. Nossa, cara, como que eu poderia colocar isso em português? É tipo assim, pra chamar a atenção da pessoa, mas o corá é tipo assim. Oi! Ei! Sabe? Ei! Ou! Só que no português a gente não tem essa expressão tão forte que nem tem, né? Você não vai ver um filme o cara não dar um especial no outro e não atacar o cara falando ei, entendeu? Então por mais que talvez para você não esteja fazendo sentido isso, no Japão é assim. Então esse corá, tipo, o cara tá discutindo com o outro, ele vai lá tipo, intimar um outro cara para brigar. Ele vai chamar outro cara, ô! Você fala corá! Só que não é só corá, eles falam tipo assim, ó. Corá! Ah, eu não vou conseguir fazer por causa do aparelho ortodôntico. Mas eles trepidam a língua aqui em cima. Fala, corá! Aí você não consigo. Agora, só depois que eu tirar esse negócio que eu coloquei. Então o corá serve. Puta, em português é tipo assim. Ei! Ou!
tá? Só que soa muito mais pesado que isso. Aqui no português você fala mais. Ei, ou não é agressivo. Tá, mas no Japão, corá é muito agressivo. Esse linguajar. Corá! Tá? Até mesmo no Japão, você falar oi, oi, ou então oi, em japonês, cara, é muito feio você falar isso pra alguém. Bem ao contrário do português, né? Porque aqui no Brasil a gente vê alguém na rua e fala oi, tudo bem? Oi, olá, oi. No Japão, oi não. Só que o sentido de oi não é bem assim, oi. É assim, ó, oi. Oi. E os que quer fazer mais bravinho para ficar mais agressivo ainda, lembra que ele tira o i no final e usa o e, que eu estava dando exemplo agora há pouco? Em vez de falar yabai, fala yabé. Aqui também, em vez de falar oi, ele fala oi. Então, você vai ver muito em filme, novela, desde que seja japonês, o cara intima alguém, ou querendo chamar alguém, falar, né, com alguém que está ali perto dele, ele fala oi, oi, oi. Corá! Tá? Então é bem agressivo, mas é bom vocês saberem. Porque se vocês não souberem disso aqui, o dia que vocês assistirem alguma coisa, vocês vão perder muitos detalhes. Que são coisas culturais, né? Que gira é uma coisa bem cultural mesmo. Então são coisas que às vezes a gente não tem tanta emoção assistindo alguma coisa porque você não sabe a entonação. O que que ele quis dizer com aquele pequeno corá, o que ele quis dizer com aquele pequeno oi, entendeu? Então é importante vocês aprenderem esse linguajar. Desde que vocês sabendo que não pode se referir com ninguém assim no Japão, a não ser que você for brigar com o cara lá, aí você vai falar isso pro cara, corá! Tá? É bem importante vocês souberem, vocês saberem disso. Pra não. Ó, gente, eu vou parar a live que já tá tarde, já tem um tempão de live já. E é isso. Passei as dias, que a galera pediu a extra, né? Porque esse evento era 3 dias. Mas eu resolvi fazer o quarto evento hoje, pro pessoal que me pediu, né? Pra passar um pouco sobre gíria do Japão e tal. E agora a gente finaliza o nosso curso. Só espero que eu tenha ajudado vocês, tenha passado um pouco sobre cultura do Japão. E logo em breve a gente teremos outros eventos aí. Quero ver todo mundo falando japonês. E falando japonês de verdade, né? Que é falado dentro do dia a dia dos nativos mesmo. Não é um japonês só de dicionário, não, né? Então por isso que eu preciso que vocês aprendam a parte informal e a formal. Então tudo isso aí, sempre uma imensa satisfação que eu ensino a vocês. Então o recado está dado. Agradeço a presença de todos vocês. E logo em breve, na hora que tiver outro evento, eu vou comunicá-los a todos no Instagram. Beleza? Tem um canal do YouTube lá onde eu posto alguns cortes de aulas que dá para vocês acompanharem lá, tá? Porque no Instagram é muito curtinho. Então no Instagram não dá para postar vídeo muito grande. Então um vídeo com algumas aulas um pouco mais completas eu ponho no YouTube, que é um canal que eu criei agora recentemente. Beleza? Então vocês seguem o canal lá, Senna Nihongo. Eu deixei o link no meu Instagram, que vocês conseguem acompanhar alguns cortes de aula lá bacana, completinha. E é isso, pessoal. Muito obrigado. Hontoni arigatou gozaimasu. Já, oyasumi nasai. Mata né.